Quando a gente diz que as grandes indústrias alimentícias acrescentam sal e gordura aos seus produtos para aumentar o consumo, ninguém diz que a gente está contra a ciência. Mas quando a gente diz que o Instagram projeta os seus produtos para estimular a ansiedade, aí a gente é chamado de tecnofóbico, ludista, opositores da internet e do progresso. Quando se ouve falar em Big Pharma, Big Food, Big Oil, todo mundo entende da ganância dos setores farmacêutico, alimentício, de petróleo, mas quando se fala em Big Tech, não se entende que os interesses são naturalmente divergentes dos nossos. A gente não se aproxima das empresas de tecnologia do Vale do Silício com a desconfiança necessária. É possível ser a favor da tecnologia e, ao mesmo tempo, criticar as grandes corporações, pelos motivos certos. Vamos ver três deles. 1. O Vale do Silício promete mais liberdade, mas está entregando mais controle. Suponha que você está pensando em se tornar vegetariano. Então você começa a fazer buscas e o Facebook percebe que você está prestes a tomar uma decisão que vai afetar várias indústrias. Boa notícia para os produtores de tofu. Má notícia para os produtores de carne. Então automaticamente o Facebook organiza um leilão de anúncios para ver qual indústria tem mais interesse em você. É aí que você entra no supermercado e recebe o anúncio de um desconto na seção de carnes. Após alguns dias, você se sente empoderado com a sua decisão autônoma de continuar comendo carne. Mas na verdade, você estava tendo todas as suas ansiedades e inseguranças sendo vendidas sob medida para anunciantes. Um caso ainda melhor, um carro autônomo. Ele pode tornar o seu deslocamento mais cômodo, é verdade. Mas um carro autônomo do Google não é só um carro autônomo. Na verdade, ele é um dispositivo de vigilância sobre rodas. Ele pode inclusive impedir você de ir a certos lugares, dependendo do seu humor, baseado em análises de expressão facial. Basta a gente saber que a vigilância existe para que ela afete o nosso comportamento. É uma cerca invisível de arame farpado. O modelo de capitalismo dado-cêntrico busca converter todos os aspectos da nossa existência cotidiana, tudo aquilo que costumava ser o nosso refúgio, das ansiedades do mercado, das angústias do trabalho, em ativo rentável. Até o nosso sono estamos sendo chamados a rastrear. 2. O Vale do Silício está destruindo a nossa capacidade de imaginar outros modelos de negócio para comunicação que não sejam baseados na venda de publicidade. Imagine que os Correios pudessem funcionar sem os selos, que custam dinheiro, e fosse possível enviar cartas gratuitamente. As crianças da África poderiam enviar cartas de graça. Em vez de selo, a gente usaria um modelo de negócio baseado em publicidade. Todas as cartas que você envia, a gente abre, digitaliza o conteúdo, insere uma publicidade que tenha a ver com o conteúdo da carta, fecha ela de novo e envia o destinatário. Parece loucura? Mas é assim que a gente usa o nosso e-mail. A privacidade se tornou uma mercadoria cara. Para os bancos e fintechs, por exemplo, todos os dados são relevantes para fazer análise de crédito. Como alguém que não pode pagar por privacidade não ficaria ansioso ao saber que a cada movimento, a cada clique, a cada telefonema, essa pessoa pode estar sendo julgada para merecer ou não crédito e a que taxa? 3. O modo como o Vale do Silício trata os dados, como a orientação por resultados instantâneos e o desprezo pela busca das causas, está sendo levado para outras instituições. Em 2013, o ex-agente de inteligência, Edward Snowden, divulgou dados secretos da NSA, Agência de Segurança dos Estados Unidos. Ficou provado que ela espiona os cidadãos do mundo, a partir do volume brutal de dados que ela recebe do Vale do Silício. Quem tiver curiosidade, procura na Wikipédia, pelo programa de vigilância chamado PRISM. Tem uns slides assustadores por lá, mostrando como funciona a cooperação dos provedores de dados com a NSA. Essas agências são levadas a buscar conexões num mundo de links sem sentido, a registrar todos os cliques, garantir que nenhuma informação passe despercebida, deixe de ser analisada. A NSA pressupõe que tudo esteja conectado. Se ainda não conseguimos estabelecer a relação entre dois dados, é porque não procuramos o bastante. Ou porque dependemos de um terceiro dado, a ser coletado no futuro. A solução, então, é coletar tudo.
e guardar para sempre. Acontece que quando o Google ou o Facebook se enganam na análise de algum dado e mostram algum anúncio que não seja tão relevante assim, por causa de alguma ligação mal feita, isso causa um desconforto mínimo no usuário. Mas se a NSA ou a CIA se confundem, isso pode resultar no zumbido de um drone na sua casa. Bem, esses são três dos inúmeros problemas que a concentração dos nossos dados nas mãos de alguns poucos gigantes da tecnologia geram. Como dá para perceber, não é um debate digital, simplesmente. Ele levanta implicações sociais, políticas, econômicas, históricas, culturais. No episódio que vem, vamos falar sobre solucionismo tecnológico, que é a ideia de que o avanço da tecnologia pode resolver os principais problemas sociais. Um abraço e até a próxima!